Essa motocicleta chegou aqui agora na oficina. O cliente já tinha relatado o quê? Pode falar aí, fala aí. A batedeira. Isso, na frente, e né? na frente foi feita a troca da caixa de direção. Olha só, olha só. Foi feita a troca do redutor de bengala, troca do óleo, Isso. suspensão. Foi colocado uma espuma, silicone nas carenagens. Isso nas oficinas que o cara já passou já. E continuou batendo. Isso, olha só. Então, batedeiro de caixa de direção, muitas das vezes não é a caixa de direção, viu? Pra saber se é a caixa de direção, é só pegar aqui, ó, né, e movimentar para frente e para trás, né? Aí você sabe. Se não tiver folga, não é na caixa de direção. Galera, vocês que colocam esses slides aqui de proteção, olha só aí, ó. Fique atento, certo? O defeito é só os parafusos folgados, ó. Olha o que acontece. Como tá folgado, o motor aqui, ó, ele vai se deslocar no calçamento. Aí fica um batedeiro forte. Olha aí, ó. Essa batidinha, cara. Essa batida assim aí, ó. Isso. Então isso aqui é transferido aqui, ó, para o chassi da motocicleta. O cara pensa que é caixa de direção e na verdade não é. Então aí a dica, ó, só apertar os parafusos aí, ó. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se inscreve aí no meu canal aí. Valeu!